Thank you.
Voltei,
Chega! Aí, ó, levanta a cabeça! Marca aí, marca aí.
Vai, vai, vai. Reginaldo, tá cansado. Baixa, baixa, bota a bola no chão. Pega a bola, pega a bola. Olha lá. Pega, pode inverter. Bola aí, vai! Bora, bora, bora! Sai, sai, sai! Chegar, tem que chegar! Bota pra correr! Na linha, ei! Tá cansado, é? Vai! Adriano, vai você! Vai passar! Vai passar pelo pó! Se não passar, não vai! Thank you.
cara tem que voltar na academia, não tem que só aí. Não dá as costas pra bola não. Thank you.
Fala, ei, no chão dá por cima. Ei, Gera. Que terminou? Vai lá, terminou. Ei, é quem terminou o jogo. Continua quem terminou o jogo. É ele, pô. Ei, continua quem terminou o primeiro tempo. Vai dando água, hein? Não, tá, vai embora, Sérgio. Vai embora. Rápido. Acelera. Acelera. Vai embora. Acelera, rápido. Bora. Fazer isso aí. Vai com dois. Vai com dois. Meio. Toca a bola. Pro jogo. Yeah.
Vai lá, César, vai lá, César. Aqui, aqui, ó. Vai, goleiro! Tem gente que não vai cair, hein? Toma! Vai, goleiro!
Ei, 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 ei! Aí, ó! Pode sair fiado! Rodrigo, Rodrigo!
perto lá, galera. Bora, bola! Essa porra tá... Opa! Bora, bora! Vai, segue o jogo, segue! Bora, bora! Segue! Segue. Bora, vem, não, vem, volta, vem! Vai embora! Ei! Homem! Ei, Zé! Vai ligar!
Rola toda, rola toda. Não passa não. Vai, levanta, vai embora. Bora, bora, porra, bate na lateral. Bora, bora, César. César, César. César, bora. Ei, chega com ele. Gabriel, Gabriel. Rato. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vem embora, vem que dá, vai que dá. Vai! Vai, Gabriel, vai, Gabriel, vai, Gabriel, vai, Boa, zagueiro! Quebra,
Léo. Tá no meio. Isso, tá no meio. Tá no meio. Boa. Tá no primeiro. Vai, vai, vai. Vai. Vem. Bora, bora, bora. Puxa, gente. Puxa, gente, no meio. Boa. Boa. Deixa eu pedir. Aí tá ficando a comida, meu.